Você já tirou uma foto de um lugar que você achou lindíssimo e depois você mostrou para os outros e eles falaram: ah, não é tão bonito assim? Uma foto não consegue, não é, mostrar o que tem de tão belo naquele lugar. Um vídeo, de jeito nenhum. Nós estávamos orando um dia lá em Belo Horizonte, um momento de visitação de Deus. Deus falou conosco: vocês têm uma dívida com a África. Uma dívida com a África, o Brasil tem uma dívida com a África. Fui para Angola e lá no Museu da Escravatura, em Luanda, registrado em livros, nós contamos mais de 5 milhões de homens que foram arrancados de Angola só durante um pequeno período do maior tráfico negreiro da história no século XVII. 70 anos, 5 milhões de homens. Vieram para o Brasil plantar cana, extrair borracha, extrair ouro. Brasil, décima economia do mundo, Angola lá embaixo, uma pobreza sem igual. Crianças com todo tipo de sofrimento, famílias, pobreza, corrupção, uma loucura. Nós voltamos de lá dizendo: é aqui que Deus quer que a gente trabalhe. Eu falei: Deus, mas é uma dívida impagável. Ele falou assim: então comece, e comece cuidando das crianças. Nós fomos para lá só para isso. Ameaçados de muitas maneiras, impedidos de muitas formas, mas através das crianças as portas se abriram escancaradamente. Hoje nós temos muitas escolas, clínicas, muitas igrejas, células. É impressionante como uma gotinha de água, uma gotinha do evangelho naquele solo está dando tanto fruto. As portas estão escancaradas, um amor pelo brasileiro, um clamor enorme, não é? Então hoje eu vejo o chamado de Deus tão claro para nós. Nós somos uma igrejinha lá em Belo Horizonte, mas que já tem lá, né, essa ONG aí, nos últimos 4 anos, tem recebido um prêmio do governo em dinheiro, do governo de Angola, como o melhor trabalho social de todo o país. Mas não é só isso, é que as famílias batem a porta, e as portas estão abertas, né? A gente está... Hoje nós temos lá apenas, né, 2 casais de brasileiros lá, mas consagramos vários pastores. Todos os nossos obreiros lá, e tem mais de 80 contratados, são todos angolanos, treinados, inteligentes. E é um trabalho que está começando e está decolando, não é? Então, é um exemplo de como nós podemos, com muito pouco, fazer uma diferença bruta, não é? Quando a gente tem visão, quando a gente entende que a gente pensa que tem muito pouco, mas o que nós temos é maravilhoso, não é? Eu digo sempre, a gente acha que não tem nada, mas quando a gente bota o pé em missões, dons aparecem. A capacitação surge, a porta abre e Deus é que faz. Nunca foi a gente, mas Deus faz através de qualquer um. Se faz através de nós, faz através de qualquer um, com certeza. E é algo tão lindo que está acontecendo. Por quê? Porque nós temos uma dívida. Depois eu fui entender que a dívida não é de escravidão, é uma dívida missionária. Nós todos estamos atrasados no cumprimento da comissão. Uma comissão há 2000 anos, uma ordem, e que nós estamos resistindo em obedecer. Eu creio que agora é a hora. O povo todo vai dizer sim, Senhor, e nós vamos ver os campos branquinhos sendo colhidos, como está acontecendo lá em Angola. Vamos, gente. Eu ouvi um pouco da Michelle e da Giovana também aqui, porque, novamente falando para você que nos assiste, enquanto eles falam, nós estamos colocando QR Codes, contatos, para você conhecer mais e participar, e ajudar, e financiar. Esse é o intuito aqui, a gente mostrar um pouco do que Deus está fazendo no Brasil e no mundo, e se você quer participar de alguma forma. O Breno falou ontem uma frase, não sei se é dele, mas... tem uns que descem o poço e outros seguram a corda. Então, se você entende que você pode descer o poço, vá. Quer segurar a corda? A corda está aí, está precisando de muitos seguradores. E eu quero ouvir de Giovanna e Michele, vocês têm um projeto muito bonito e sempre é bem-vindo ajuda, suporte. Todos os projetos, vocês estão abertos a parcerias, financiamento. Fala um pouco de como vocês estruturam essas coisas. Sim, bom, com certeza a gente precisa de recursos, né, e não só financeiros, mas de pessoas. Então, hoje o Rafur a gente tem em torno de 30 e poucos voluntários em Londrina, e no Quênia, a
A nossa líder hoje lá é uma mulher local, e isso é uma bênção, é um milagre, a gente fala, de ter uma local que está mesmo liderando o casal de missionários. Eles voltaram para o Brasil, e aí agora ela está lá como a nossa líder. Então, e claro, toda uma estrutura requer dinheiro, requer salários, requer... Então, sim, nós estamos abertos. Hoje nós temos mais de 30 e poucos apadrinhamentos, então são pessoas físicas que apadrinham a partir de R$100, e isso, R$100, R$200, R$500, enfim, então são pessoas físicas que nos ajudam. Nós temos também parceiros, que são empresas que às vezes desenvolvem produções com a gente, então a gente gera renda para a mulher e o retorno fica todo para o projeto. Recentemente a gente passou num edital do Magalu, que foi algo muito importante mesmo para nós, e isso que vocês estavam falando sobre a pregação do evangelho é algo que Deus colocou muito na nossa liderança, que a gente não pode negociar. Então, antes de ensinar costura, antes de fazer uma produção, o evangelho tem que ser pregado. Isso é muito alinhado com a equipe mesmo. Então, assim, no edital do Magalu, a gente foi claro em relação a que somos uma organização cristã, nós pregamos o evangelho, mas o suporte deles é para a questão de geração de renda. Então, nós direcionamos todo esse recurso para compra de material, para desenvolvimento da área comercial. Então, assim, a gente tem muita abertura para pessoas físicas, para empresas, para igrejas também que têm interesse em fazer parceria com a gente.